Oi gente, quero agradecer ao Ferrez por oferecer esse espaço aqui para gente, é, agradecer a Denise e outras pessoas envolvidas e dizer que em breve ele estará de volta. Ele precisa de um descanso nesse momento, mas a gente está aqui para contribuir e ajudar nesse momento dele. Eu sou André Teixeira Jacobina, tenho um canal aqui no YouTube, um canal progressista que se chama Nova Máquina do Tempo. Eu sou historiador, fiz meu mestrado em história social, meu doutorado em saúde pública, sempre pesquisando. Política e partidos políticos, e eu vou falar hoje com vocês sobre as eleições nos Estados Unidos, as eleições municipais no Brasil, essa disputa entre uma direita reacionária e uma direita liberal, e como o campo progressista precisa se articular e precisa de uma estratégia que supere o personalismo para poder ter chances em 2022 e não deixar que o que aconteceu nos Estados Unidos, né, a eleição entre Trump e Biden, se repita aqui no Brasil. Com opções muito ruins e a gente tem que votar no menos pior. Eu estava é, pensando sobre a eleição é, lá nos Estados Unidos e, de fato, eu entendo perfeitamente as pessoas que querem comemorar muito a vitória do Biden. Entendo porque o Donald Trump minimizou a pandemia, fez discursos de ódio, fez discursos com características xenofóbicas implementou um negacionismo científico como política de Estado, retirou os Estados Unidos do Acordo de Paris na questão climática. Então, a administração Trump foi sem sombra de dúvidas desastrosa em praticamente todos os sentidos. Talvez apenas a diminuição de tensões com a Rússia e com a Coreia do Norte que aconteceram pelos piores motivos imagináveis, porque o Trump gosta de um autoritário, né? Então, Putin e a liderança lá do Coreia do Norte, né, o Kim Jong-un, são lideranças que ele é simpático por causa do seu autoritarismo, ele acabou levando a uma diminuição de tensões. Mas, embora seja absolutamente justificável comemorar a derrota do Trump, eu recomendaria as pessoas que de fato são de esquerda, que de fato são progressistas, a não comemorarem muito ou com muita ênfase a vitória do Biden. O Trump só chegou ao poder, gente, porque tivemos nos Estados Unidos 40 anos de políticas a la Biden. O que, é que eu quero dizer com isso? Nós tivemos nos Estados Unidos, desde o governo do Ronald Reagan, especialmente ali, políticas que é, diminuíram programas sociais. O próprio Joe Biden defendeu cortes no Medicare e no Medicaid, dois programas sociais é, muito importantes para a população mais pobre e para os idosos e ele defendeu o congelamento desses programas, e redução de gastos nesses programas, na época que ele estava no Senado. Né? E, é, por 40 anos, essas políticas que reduzem programas sociais, essas políticas que estrangulam a classe trabalhadora, essas políticas que favorecem o grande negócio, por exemplo, na área de aviação, foram desconstruídos os sindicatos. E com a destruição dos sindicatos na área da aviação, ficou mais barato viajar, mas ficou também muito difícil ganhar dinheiro como piloto nos Estados Unidos. Os pilotos são muito mal remunerados e é apenas um exemplo do estrangulamento da classe trabalhadora e da, do processo de desindustrialização que aconteceu no Meio Oeste nos Estados Unidos. E não por acaso foi no Meio Oeste dos Estados Unidos é, que é, áreas antigamente industrializadas que Trump derrotou Hillary, porque ele mentiu dizendo que iria trazer empregos industriais de volta. Quando tudo que a política dele fez foi multiplicar os empregos de baixa remuneração no setor de serviços. Mas, de qualquer forma, é, a, as políticas defendidas pelo Joe Biden são essas políticas de uma agenda liberal que, se forem reeditadas, podem levar à ascensão de um novo autoritário do estilo Trump, talvez até pior do que ele, no futuro. Isso significa que. No, isso significa que o Biden não tinha coisas claramente que ele era menos pior do que o Trump? Tinha. Negacionismo científico não vai estar presente. Negar a pandemia não vai estar presente. Ele vai abraçar a ciência nessas questões. Ele vai colocar, recolocar os Estados Unidos no Acordo de Paris. Então, existem coisas objetivas que o Biden é melhor do que o Trump. Ninguém está negando isso. Mas. A gente também precisa ter clareza que, que o Joe Biden representou as empresas de cartão de crédito durante 40 anos. E que foi o arquiteto de uma das leis que dificultou que famílias abrissem falência diante das suas contas de cartão de crédito, tendo que se tornar praticamente escravos das empresas de cartão de crédito. E o Biden defendeu esse projeto de lei. O Biden, como eu disse, defendeu cortes em Medicare, em Medicaid. O Biden defendeu. É, muita gente. É, fala sobre o Rodrigo Maia aqui no Brasil e sobre a reforma da Previdência que acabou com a aposentadoria dos mais pobres. O Biden defendeu cortes na aposentadoria dos mais pobres lá nos Estados Unidos. E o Biden, eu diria, é pior ainda do que o Maia. É mais comparável aqui no Brasil a uma coisa tipo Michel Temer. Só para vocês terem um nível de comparação. Então a vitória do Biden lá representa um cara que lutou fortemente na guerra às drogas, defendendo uma lei anti, é, anticrime que explodiu a população prisional, com uma pessoa, por exemplo, que defendeu as guerras do Iraque e as outras guerras que os Estados Unidos é, se envolveu, inclusive defendendo golpes e defendendo que os Estados Unidos militarmente derrubasse governos eleitos de forma legítima. Enfim e foi uma pessoa, por exemplo, que apoiou o impeachment/barra golpe de Dilma Rousseff. Diante de tudo isso, comemorar uma vitória do Biden me parece uma comemoração que não faz sentido se você, de fato, defende os interesses da classe trabalhadora. Vale apenas comemorar a vitória, a derrota do, a, do Trump e a vitória do Biden apenas no sentido de que retirou o Trump do caminho. Só nesse sentido. É que faz algum sentido você comemorar a vitória do Biden, mas o que ele representa, a agenda que ele representa, não é a nossa agenda. Aqui no Brasil, nas eleições municipais, algo muito semelhante aconteceu. A, o populismo de direita retroagiu e a direita liberal ascendeu. Uma direita liberal, em muitos quesitos, semelhante ao Biden. Foi uma direita liberal que se fortaleceu nas eleições municipais. Exceto algumas coisas interessantes que aconteceram, por exemplo, Boulos chegando ao segundo turno em São Paulo, Manuela Dávila em Porto Alegre, Marília Rais e outros, outras prefeituras que aconteceram coisas interessantes e elogiáveis. E falando de bolos, a gente vai falar de Bernie Sanders. E não é porque todos os dois se escrevem com a letra B, não. Porque B também é Bolsonaro. E B também é o Biden. <laughs> Mas é porque bolos e Bernie. É, ambos têm nas trajetórias, é, no, na longa trajetória do Bernie, mas especialmente em seu início, algumas semelhanças importantes. Bernie também foi prefeito. No caso dele, Bolus ainda não. Bolus ainda vai concorrer numa eleição muito difícil para ele. Mas Bernie foi prefeito durante quatro vezes. E muito do que o Bernie fez como prefeito está sendo hoje emulado pelo Bolus. Ele foi até as comunidades que tinham resistência a eles. Como bolos está. No caso de Bernie, Bernie fez a articulação dos movimentos sociais ditos identitários com aqueles ligados a sindicatos e ligados a causas de classes sociais e fez essa articulação, como o bolos está fazendo, trazendo esses movimentos para defender causas comuns de direitos sociais, de uma reforma tributária progressiva, de uma política. Com relação às drogas, que não entende que se resolve com porrada, mas que se resolve com uma política complexa que envolve muitos setores. Essa estratégia de bolos é fundamental para a gente aprender sobre o que a gente tem que fazer até 2022. E é uma tarefa muito difícil, porque nós precisamos superar uma tendência histórica da nossa política, que é o personalismo. Nós precisamos superar a briga entre ciristas e lulistas. Entre petistas, pedetistas e pissolistas. Nós temos que superar a ideia de que somos divididos por partidos ou por eventuais identidades apenas. Nós temos que abraçar a ideia que nós temos muito mais o que nos une em torno de ideias como uma reforma tributária progressiva, justa. Uma reforma tributária que de fato implemente justiça tributária. Como parte essencial de um projeto de esquerda. Eu digo no meu canal, e já disse algumas vezes, que as conquistas do estado de bem-estar social que aconteceram na Finlândia, na Suécia e na Dinamarca são muito bonitas e são, devem ser valorizadas. Mas elas têm que ser modelo apenas como o mínimo que nós precisamos alcançar, que é um estado de bem-estar social. E para atingir esse estado de bem-estar social, nós precisamos de justiça tributária. Para atingir esse mínimo de estado de bem-estar social, nós precisamos ampliar investimentos no SUS e na educação. Para atingir esse mínimo de estado de bem-estar social, nós temos que criar carreiras para gestores na saúde na educação e carreiras para os profissionais de educação e saúde, onde elas não existem. E na saúde, em vários setores, elas são quase inexistentes. Nós temos que criar um mecanismos de investimento, mecanismos de verificação, E nós temos que transformar a própria democracia brasileira. Isso implica numa democracia mais participativa, numa democracia que o povo tenha mais poder sobre os políticos. Um dos grandes líderes desse mundo disse certa vez que quando é, o povo tem medo dos políticos, temos tirania, mas quando os políticos têm medo do povo, temos liberdade. Nesse momento, nós precisamos caminhar para uma democracia mais profunda, para uma democracia em que a população tenha mais poder. E que a população decida sobre questões tributárias, e sobre outras questões, especialmente aquelas que são questões universais. Eu não estou defendendo que pessoas que nunca conheceram pessoas diferentes delas, de minorias, decidam sobre o destino de minorias. Não, a questão das minorias tem que ser travadas em outros espaços. Mas, em relação à questão tributária, em relação à questão de direitos sociais, em relação às questões que são universais, que afetam todos os cidadãos, todos deveriam ter o poder de decidir sobre elas. Caminhar para uma democracia mais participativa é fundamental, inclusive nos espaços de trabalho. E essa é uma visão que eu penso que deve ser absorvida pelo campo progressista, se o campo progressista vai ser vitorioso no futuro. Além disso, o campo progressista precisa abraçar com todas as forças as redes sociais, o YouTube, o Twitter, o Instagram, o Facebook e demais redes sociais para poder disputar esses espaços. Se não, se não fizer tudo isso, nós corremos o risco de ter um Trump versus Biden a Brasil. E é uma coisa que, sinceramente, eu não desejo a nenhum de vocês e a de um de nenhum de nós ter que passar por essa experiência. E era o que eu tinha para falar sobre esse assunto. Essas são as minhas opiniões. Por favor, não, não, não projetem no, no, no Ferrez, não é que ele simplesmente teve a gentileza de abrir esse espaço para a gente aqui. E em breve ele vai estar de volta aqui concordando, divergindo com a gente e trazendo a forma maravilhosa que ele tem de expor as ideias. Um abração e até o próximo vídeo. Aqui no canal do Ferrez ou se vocês quiserem conhecer também no canal Nova Máquina do Tempo aqui no YouTube. Tchau, tchau, gente.